Bom dia, pessoal, boa noite. O vento aqui foi tão forte, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O que aconteceu? Olha só, gente, ó. A chuva de vento. E aqui, em Goiânia, na região centro-oeste, na verdade, não é costuma dar esse chover em junho, não. Agora é época da seca, é época do frio, entendeu? E aí, caiu essa árvore, olha só. E aqui é rota de ônibus de aluno. Vendo? Agora, pela manhã, que eu não sei nem que hora é essa. O homem passou ali, né? Vou mostrar aqui. Olha só que situação, ó. O homem ia passar ali, mas tem uma rede. Olha só ali. Olha o que aconteceu, gente. Ó. Não sei se o fio da energia caiu. Eita, tá. Não sei se é o fio de energia, gente, mas o fio da internet caiu aqui. Ó. Olha só. Caiu. Olha aqui. Olha o tamanho. Deixa eu ver, cadê o fio da energia? Porque aqui tem um... Ah, não, aqui não tem uma rede da energia, não. Aqui só tem a internet, porque a rede da energia dessa... Olha só. Olha o tamanho dessa árvore. E aí tampou mesmo aqui. Interditou a estrada. Olha aqui. Olha o tamanho dessa árvore. Olha aqui. Ó. O que aconteceu? O estrago. Gente, mas foi uma chuva. Olha o tamanho dessa árvore. Ó. O tamanhozão. Ó. Olha o tamanhozão dessa árvore. Olha só o tamanho. Estragou o muro do homem ali, ó. Porque aqui é uma chácara. Vizinho da gente da casa aqui. Uma chácara dentro da cidade. O que aconteceu, gente? Aqui foi uma chuva tão grande. Uma chuva que alerta avisou. Olha só, essa caixa veio parar aqui, ó. Meu Deus do céu, olha só. Oi? Não, não tem rede não, ó, pode olhar. Pode passar que não tem rede aí não. Aí é só mesmo, só da internet mesmo. Pode passar de boa. Ele estava me perguntando se tem alguma rede de energia. Aqui não tem não. Aqui tá tranquilo para parar. Ali ela dá uma paradinha bem ali. Ó. Vendo? Perigo? Uhum. Eu acho que esse povo aqui tá sem internet. Eu tô tendo, né? Olha só. Olha aqui. Isso aqui é um negócio da internet. A caixinha quase arrebentou também. E o fio, a rede, ela para aqui, ó. Ó, para aqui. Ela pra frente não tem não. Viu, gente? Olha só. Aqui foi uma chuva tão grande que o alerta civil avisou, né? Porque aqui tem um alerta, toda a cidade agora tem, né? Aqui não tinha. Aí avisou. Ele vê um carro ali. Vou avisar pra ele que pode passar. Não tem perigo, não. Ah, não dá pra passar o carro. Gente do céu, tá só seguro nessa galha aqui, ó. Eu vou até sair daqui de baixo, olha aí. Só esse cabo aqui da internet que tá segurando aquele ali, ó. Aqui não pode passar carro, né? Nem cabe carro aqui. Segurando esse tronco aqui. Vai ter que ligar pra companhia de energia. Olha só ali, ó. Foi uma árvore enorme. Enorme. Cara, uma árvore enorme. Eu moro nessa rua. É uma rua tão tranquila. Tá assim, não é porque não passou, porque tá interditada ali não. É porque essa rua é desse jeito mesmo. O asfalto aqui não tem nem estrago, ó. Aqui é difícil pra sacar.
Que passa ônibus, pela manhã passa o ônibus, onde carrega os alunos para a escola, né? E hoje nessa rua não passou. Aí as mães devem ter levado seus filhos para a escola, porque o ônibus hoje não passou aqui. Tem uma rede de energia aqui que passa para esse condomínio. Se tivesse arrebentado aqui essa rede aí, pronto, ficava esse condomínio tudo sem energia. O estrago. Aqui tudo é chácara do homem. Ela vem de lá daquela ponta até pra lá dessa árvore que arrebentou. Uma chácara só. Ó. Isso aqui faz o muro da minha casa. Muro com muro. Ó. Ela vem. Acabei de acordar. O Leleco foi que viu. Dessa árvore aqui, ó. Vem dessa árvore, não, dessa planta. Aqui, ó. Dessa planta aqui. Até pra baixo daquela árvore é uma chácara só. Esse muro aqui é de quem moldado. Ali onde que eu moro. Bom dia, boa tarde. Se inscreva no nosso canal. Dá aquele joinha no nosso canal. E nos ajude a crescer no canal. Para que nós vamos... Que esse vídeo venha chegar para mais pessoas. Fiquem todos com Deus e um abraço. Que Deus abençoe.